Boa noite, senhoras e senhores. Havendo um número legal, iniciamos, sob a proteção de Deus, a 55ª sessão ordinária do terceiro ano legislativo da 18ª legislatura. Submeto à discussão a ata da sessão anterior. Não havendo retificações, a declaro aprovada. Convido o vereador João Fiamoncini para que faça a leitura de um versículo da Bíblia Sagrada. A tua palavra é a lâmpada que ilumina os meus passos e a luz que clareia os meus caminhos. Salmo 119, 105. Obrigada, vereador João. Solicito ao senhor secretário que faça a leitura do expediente. Reunião ordinária do dia 1º de setembro de 2015. Mensagens recebidas do Executivo. Mensagem número 95-2015, encaminha projeto de lei complementar número 9-2015, que institui o programa de recuperação fiscal, Refis Jaraguá 2015 e dá outras providências. Mensagem número 96-2015, encaminha projeto de lei número 130-2015, que oficializa e retifica vias de circulação extraurbanas, JGS. Número 97-2015,
encaminha projeto de lei número 131/2015, que estima a receita e fixa a despesa do município de Jaraguá do Sul, seus órgãos e entidades para o exercício de 2016, o valor de R$ 702.377.875. Ofícios recebidos da Caixa Econômica Federal, ofício número 689/2015, informa a celebração de contrato de repasse que tem por finalidade a pavimentação e drenagem da Estrada Municipal JGS 453, acesso à Chiesa Alpina, no valor de R$ 897.000. De Renata de Lima Souza, acusa o recebimento de noção e informa o encaminhamento à presidência do Instituto Nacional de Previdência Social, INSS, para apreciação. Ofício recebido do Executivo, ofício número 37/2015, solicita a substituição dos planos de trabalho relativos às mensagens números 80 e 85/2015. Ofícios enviados, ofício número 127/2015, para Dieter Jansen, encaminha indicações aprovadas. Número 128/2015, para Dieter Jansen, encaminha projeto de leis aprovados. Matéria do Legislativo, projeto de lei número 132/2015, de autoria do vereador Jair Pedre, denomina via pública. Indicações do vereador Ademar Brás Winter, número 382/2015, providenciar estudos para a implantação de uma antena da operadora Oi na localidade de São Pedro. Número 383/2015, providenciar estudos para a implantação de uma antena da operadora Claro na localidade de São Pedro. Número 384/2015, providenciar estudos para a implantação de uma antena da operadora Vivo na localidade de São Pedro. Do vereador Eugênio José Jurasek, número 380/2015, providenciar a pintura das faixas de pedestres na rua Max William, bairro Vila Baipendi. Número 381/2015, providenciar a implantação de faixas de pedestres na rua Berta Vegue, em frente à panificadora Aliança. Vereador Jair Pedre, indicação número 378/2015, implantar placas de proibido estacionar, bem como pintura de faixa amarela em um dos lados da rua Ângelo Júlio Baruffi, bairro Ilha da Figueira. Indicação número 379/2015, implantar faixa de pedestres na frente do número 2565, na rua José Teodoro Ribeiro, bairro Ilha da Figueira. Do vereador Jefferson Luiz de Oliveira, número 385/2015, providenciar estudos para conserto das lajotas na rua José Brunner, no bairro Xenevix, próximo ao Mercado Adriano. Do vereador José Osório de Águeda, número 386/2015, viabilizar estudos no sentido de implantar um espelho convexo no entroncamento das ruas Olívio Domingos Brunhago com a rua Heinrich Wilson, no bairro Vila Nova. Número 387/2015, viabilizar estudos no sentido de implantar duas vagas de estacionamento para atender os servidores públicos que trabalham no Museu Histórico Emílio da Silva. Do vereador Pedro Anacleto Garcia, a indicação número 388/2015, viabilizar junto à empresa concessionária de transporte público Viação Canarinho estudos urgentes para a implantação de horários de ônibus nos sábados à tarde e aos domingos no decorrer do dia para as localidades de Ribeirão Cavalo e Braço do Ribeirão Cavalo. Agradecemos aos munícipes que aqui prestigiam nossos trabalhos, bem como aqueles que nos assistem pela TV e internet. Agradecemos em especial a participação dos alunos do projeto Câmara Ponto com Você. Está aberta a ordem do dia. Vereadora Lindo Rincos. Senhora Presidente, vereadores, aos alunos da Escola do Senai, Vitor Meirelles,
Juan Dormus e o Mago, muito boa noite. Quero comunicar que na última sessão, na Assembleia da AVEV, foi aprovada uma moção deste vereador que será encaminhado para a LL, a NTT e o DENIT, solicitando um agendamento, uma reunião com relação a uma audiência pública para discutirmos sobre a faixa de domínio e as áreas não edificantes da nossa cidade, onde que levantamos essa discussão com relação a toda a situação que nós estamos passando, com relação aos comerciantes da nossa cidade, que realmente estão com dificuldade de buscar seu alvará e seu habites. Então, estamos levando essa discussão para realmente a gente discutir um pouquinho com relação à legislação, que nós sabemos, desde 69 existe, mas existe uma interpretação dessa lei um pouco diferenciada com relação à ALL e também ao DENIT. Então, eu gostaria de comunicar que nos próximos dias, juntamente com a AVEV, faremos essa discussão para resolver esse impasse com relação às construções, às benfeitorias que estão ao longo da via férrea da nossa cidade. Muito obrigado. Vereador Pedro Garcia. Vai entrar primeiro. Pode falar, vereador. Senhora Presidente, senhores vereadores, imprensa, estudantes, comunidade que participa conosco. Senhora Presidente, só reforçar o convite para a próxima quinta-feira, né, dia 3, a sessão Inereuramo, sessão itinerante, onde vai ser homenageado o início da colonização, ou seja, as primeiras famílias que vieram para Inereuramo, uma sessão muito importante e muito bonita. Depois também, em um momento em que o nosso país atravessa dificuldades, nós não podemos esquecer da nossa pátria amada, né? Hoje, dia 1º de setembro, inicia a Semana da Pátria. Eu fiz uma pequena homenagem para nós lembrarmos a Semana da Pátria. Setembro, mês que comemoramos a Semana da Pátria. Sim, hoje, dia 1º, adentramos esta semana, como todos os anos, a nossa pátria é homenageada e agradecida a Deus por ser nosso Brasil. Um país abençoado pelo Criador, que o fez tão lindo, repleto de maravilhas, que nos dão extrema felicidade à medida que vamos conhecendo. Temos a bravura de um povo que nunca desiste de lutar, que cresce na consciência da cidadania, povo alegre, sorridente, mesmo por aqueles que vivem na pobreza, sem teto, faltando pão de cada dia, sem a educação merecida, assim mesmo mantém firme a fé, busca avançar, mesmo com pés descalços. Precisamos lembrar que o país somos nós. Nesse momento de emoção popular e nacional, temos um sentimento de que um Brasil que, apesar de todos os acontecimentos, acredita em si, acredita em seu povo, que está cansado de injustiça, falta de direito efetivo, de proteção às suas minorias, aos que são discriminados. Também é um grande momento de referenciarmos a todos aqueles que lutaram, se sacrificaram pela nossa independência. Com orgulho e alegria, que devemos fazê-lo hoje, trabalhando, estudando, nos esforçando cada vez mais digno, próspero e de paz. Doemos ao Brasil a nossa raça, a nossa fé, doemos o sorriso das crianças e a energia de nossos jovens. Avancemos para corrigir os erros do passado, construindo um país melhor. Finalizando, o lema que levamos em nossa bandeira seja o nosso farol, que nossos dias sejam pautados sempre em ordem, voltando para o progresso. Obrigado. Continua aberta a ordem do dia, vereador Jefferson de Oliveira. Senhora Presidente, senhores vereadores, a
alunos que nos acompanham. Senhor presidente, você tem uma queixa do munícipe que nos procurou no dia de hoje, no qual ele escreveu um texto com indignação com o nosso serviço da saúde de Jaraguá do Sul, que ele vem tendo problemas para a esposa dele ser atendido. No texto ele diz: boa noite, poderia me informar quem cuida da parte da saúde aqui em Jaraguá do Sul? Pois bem, eu moro no Jaraguá Esquerdo, minha esposa precisa com urgência de um ginecologista. Ligamos no posto do Caique e nos falaram que o médico está de férias. Aí mandaram minha esposa ligar lá na Barra. Minha esposa ligou e eles falaram que lá não podia marcar ginecologista, porque nós não pertencemos àquele bairro. Agora me pergunto, para que posto de saúde, se quando precisamos não tem médico? E não é a primeira vez que isso acontece. No hospital não adianta ir. Além de você ficar horas esperando para ser atendido, o médico te atende e te receita um medicamento e te fala: procura um médico no posto do seu bairro. E agora, como nós ficamos? Você poderia me dar uma resposta sobre isso? A prefeitura, na hora de cobrar nossos impostos, não quer saber se eu posso ou não pagar. Eles mandam o carneiro fim de papo. Não sei se é a sua área, mas você poderia verificar isso para mim? Você particularmente, isso aí não cabe a... não cabe também a falar nessa tribuna, mas infelizmente, vereador Pedro, líder de governo, não é somente esse cidadão que vem tendo problemas. Então, um médico pega férias no posto de saúde, não tem outro médico para repor, e as pessoas não podem marcar o médico em outro posto porque não é do bairro. Então, ela tem que esperar, se for 30, 15, 20 dias, dependendo da situação, para depois ir lá marcar para ver quando pode ser atendido. Então, é um problema muito sério, tá? Vereador, e se o senhor, como líder de governo, puder me dar uma atenção nessa situação para que possa se resolver o mais rápido possível, porque a gente vem ligando várias vezes até, inclusive, para a saúde, mas muitas vezes também não é atendido. Kaique, obrigado. Vereador Jair Pedri. Senhora Presidente, senhores vereadores, alunos que prestigiam a sessão no dia de hoje, repercutiu na imprensa e de forma muito, muito forte no dia de hoje, vereador Pedro Garcia, a situação da UPA, Unidade de Pronto Atendimento, e revivendo o passado, saúdo também o ex-vereador Justino, revivendo o passado pirotécnico de fogos de artifício na comemoração da primeira UPA de nossa cidade, de três prometidas, de três UPAs prometidas, e que com muita dificuldade roçaram o capim da primeira, passados 2 anos e meio da atual gestão. Fui surpreendido no dia de hoje com a suspensão dos trabalhos pela construtora. Eu tenho certeza, vereador Pedro Garcia, o senhor que representa o prefeito de Itaniza nesta casa, que não só nós vereadores, como também todos os munícipes, os alunos, a comunidade de modo geral, tem o direito de saber o que efetivamente está acontecendo. Foi divulgado, como eu disse, de forma pirotécnica, com fogos de artifício, a construção da primeira UPA passados 2 anos e meio da atual gestão. Promessas infundadas de campanha para ganhar a eleição. Mas tudo bem. Roçaram a grama da primeira e iniciaram a terraplanagem. Mais barro, mais macadame para preparar o terreno. Prepararam o terreno, anunciaram a obra, e a empresa simplesmente abandonou a obra e nos chega de forma, com várias versões, o que aconteceu efetivamente que a empresa
abandonou a obra. Não sei em qual versão acreditar, mas o que eu acredito sim foi que o secretário Ramos Bossi, na imprensa no dia de hoje, disse que este impasse, vereadora presidente, este impasse será resolvido em aproximadamente 120 dias. Então, se vai resolver essa situação em 120 dias para ver se busca a segunda colocada ou se refaz o processo licitatório, nós já estamos falando de 2016. Das três prometidas que o prefeito de Terezinha prometeu para toda Jaraguá do Sul, não iniciará em 2015 nenhuma delas ainda, pelo que me parece. Então, mais 10 segundos, vereadora presidente, por gentileza. Então, eu tenho absoluta certeza, vereador Pedro Garcia, na próxima sessão, o senhor vai trazer na próxima sessão o que efetivamente aconteceu, o porquê da empresa ter abandonado a obra e que fica para 2016 a renovação de mais uma promessa de campanha que em 2015 se iniciaria a primeira UPA de nossa cidade das três prometidas. Obrigado, senhora presidente. Continua aberta a ordem do dia. Eu solicito ao nosso vice-presidente e vereador Ademar Braswinter que assuma os trabalhos, por favor. Com a palavra, a vereadora Natália Petri. Senhor presidente, senhores vereadores, imprensa, munícipes que nos acompanham, alunos e professores aqui representados pelo projeto Câmara Ponto com você, eu gostaria de falar, senhores vereadores, sobre o dia 1º de setembro, que representa para a nossa classe, os profissionais de educação física, a data que marcou a regulamentação desta profissão. Eu vou contar um pouquinho dessa história, porque para quem não vivencia, para quem não participa, para quem não é integrante desta profissão, talvez não consiga perceber a importância desta conquista, que ao longo da nossa história, à custa de muitas lutas, à custa de muito trabalho, à custa de muita argumentação por parte da classe, nós conseguimos então a regulamentação da profissão de educação física no Brasil, assim como o próprio exercício da profissão, que exigiu dos profissionais muito trabalho. Primeiramente, nós formamos a PEFs, que chamavam Associações de Profissionais de Educação Física, que começaram um movimento no início de 70 para iniciar a regulamentação desta profissão. Através do esforço das APEFs, tramitou o projeto de lei relativa à regulamentação, mas foi vetado pelo presidente da República à época. Após o veto, foi lançado o Movimento Nacional pela Regulamentação da Profissão do Profissional de Educação Física, que travou uma batalha de documentos, petições, pressão sobre a classe política por vários anos. Todo esse esforço foi coroado com a regulamentação da nossa profissão através da aprovação do projeto pelo Congresso, promulgada pelo presidente Fernando Henrique Cardoso em 1º de setembro de 1998. Nós temos ainda muitas lutas a serem travadas para fazer com que esse profissional seja devidamente reconhecido e remunerado por promover a saúde da população, mas com certeza esta já foi uma grande conquista. E aqui eu quero lembrar do nosso esforço há 30 anos atrás, quando buscávamos uma graduação na educação física, onde só existia uma faculdade em Florianópolis e uma em Joinville, da dificuldade, vereadores, que nós tínhamos para buscar uma graduação, indo para Joinville de carona, com todo o esforço, e fizemos a conclusão do curso e trabalhamos muito para que a nossa profissão fosse reconhecida. Porque, costumeiramente, o professor de educação física é olhado como um corpo em movimento. As pessoas, muitas vezes, não conseguem enxergar o profissional de educação física
como um ser pensante, um líder, um formador de opinião, uma liderança importante dentro da escola e nas mais variadas áreas que atua. Senhor presidente, eu peço que me deixe concluir. Por isso, nós comemoramos a conquista da regulamentação da profissão no Brasil, por ser uma classe que tem travado várias batalhas, principalmente na promoção da saúde dos nossos cidadãos e também na formação da educação dos nossos alunos, dos nossos atletas, sabedores que somos o quanto o esporte forma, o quanto o esporte disciplina, o quanto o esporte desenvolve o espírito cooperativo, o quanto o esporte faz com que o cidadão sinta-se engajado, é que nós lutamos pela regulamentação da nossa profissão. E aqui hoje eu quero homenagear todos os profissionais de educação física do Brasil, mas muito em especial os profissionais de educação física aqui do nosso município, que ao longo da nossa história obtivemos várias conquistas. Obtivemos conquistas na criação de uma Fundação Municipal de Esportes, que é um órgão também regularizador da nossa profissão. Obtivemos conquistas quando conseguimos credenciar os profissionais que atuam nas mais diversas áreas, que não é só na área da educação. Em meu nome, que sou profissional da educação física há quase 40 anos, quero homenagear todos os meus ex-alunos, e me permita, vereador Arlindo, lembro-me quando nós, com toda a dificuldade do mundo, sem uma quadra coberta aqui no nosso município, esta também foi uma luta dos nossos profissionais, conseguir com que os nossos professores tivessem espaços adequados para poder lecionar. Conseguimos, a muita custa, a primeira quadra coberta no Orlando Gonçalves, e à época eu tive o privilégio de ser a diretora daquela escola. E após aquela conquista, todas as escolas hoje, com exceção de poucas, o Alvino Tribés é uma das que nós lutamos para que tenha sua quadra coberta, hoje todas as escolas têm uma quadra coberta onde o seu profissional possa administrar suas aulas e fazer com que os alunos consigam desenvolver a atividade com qualidade. Em nome do vereador Arlindo, nosso ex-aluno, vereador Jair, com uma pequena passagem lá algum tempo também no Abidão Batista, tivemos a oportunidade de estarmos juntos, quero homenagear todos os nossos profissionais de educação física e os nossos alunos, os nossos atletas e também aqueles que ainda até hoje militam para buscar uma graduação, uma pós-graduação, um mestrado, um doutorado nesta área, uma área tão importante. E é por isso que, para concluir, senhor presidente, não é para me exibir, não é o objetivo, quero fazer aqui uma menção a uma homenagem que recebemos na Assembleia Legislativa na quinta-feira passada, esta vereadora, professora Natália, o professor Ayrton Choquete, que era, por sinal, da minha turma de faculdade, e o professor Benhur, aqui da nossa cidade, fomos homenageados na Assembleia Legislativa na quinta-feira passada pelo deputado Jean-Carlo Leutres, que também é profissional de educação física. Quero aqui estender esta homenagem a todos os profissionais de educação física, principalmente os que atuam aqui no nosso município e região. Então, essa homenagem recebida na quinta-feira passada é uma homenagem que eu recebi com carinho, com honra, mas eu quero aqui fazer uma divisão, eu quero dividir com toda a nossa classe que milita todos os dias por melhores condições e para que a nossa população tenha cada vez mais saúde, e o nosso profissional de educação física é muito corresponsável com esta argumentação, no sentido de fazer com que a população se conscientize que a melhor forma de buscar a saúde é a alimentação saudável, a atividade física e ter uma vida regrada. Então, muito obrigada, uma boa noite a todos e obrigada pela oportunidade de poder dividir esta honra com todos os nossos profissionais aqui da nossa região e do nosso município. E agradecer ao deputado Jean pela deferência. Obrigada. Solicito a vereadora Natália que assuma os trabalhos da presidência. Vereador Jocimar de Lima.
senhora presidente, senhores vereadores, comunidade aqui presente, alunos, imprensa. Eu quero, de imediato, líder do governo, eu quero fazer uma solicitação que tu traga para a próxima sessão, se possível, ou então na semana que vem, um relato para nós, presidente Natália, eu sei que foi também uma luta sua, né? Como que está as instalações dos ar-condicionado nas nossas escolas, esse projeto que é governo estadual e também para ser do município, né, vereadora? Que nós estamos aí chegando já no verão e a gente sabe, os senhores que é professora, a vereadora Natália também é professora, da dificuldade que é para os professores e para os alunos, devido à nossa cidade estar numa região que é bastante quente e tem sofrido muito, né? E que agora esse projeto está em andamento, que possa trazer para nós, vereador, como é que está e qual a previsão de termo dessas instalações dos ar-condicionado. Quero também fazer um agradecimento e mandar um abraço, porque alguns deles se comprometeram que estariam assistindo a sessão pela internet, e dizer da emoção que foi a nossa comemoração dos 70 anos do PSDC, Partido Social Democrata Cristão no Brasil. Esteve lá autoridades do mundo todo. Tinha pessoas da Alemanha, tinha pessoas lá de Portugal, da Itália, do Chile, do México, de vários lugares, e foi uma homenagem muito bonita lá. E também fiquei muito feliz, como eu tinha aqui já dito, na última convenção nossa eu fui eleito para presidir a região sul e sudeste, fomos lá homenageado também, tomamos posse lá, foi um evento muito bonito, qual foi nos passado um documentário, toda a história do PSDC no Brasil, muito emocionante. Eu quero poder preparar esse documentário e quem sabe numa sessão na Pava Livre passar para os senhores que não conhecem, conhecer um pouquinho da história do nosso partido, que é muito bonita no Brasil. Dizer também, para concluir meus minutos que resta ainda, dizer, vereador Jefferson, vereador Arlindo, eu fico muito triste, e sabemos que pode ser até que isso seja necessário mesmo, quando nós vamos para a Barra do Rio Seco, Jaraguá Esquerdo, e ver o nosso asfalto que foi todo recapado e hoje está todo destruído. E a demora disso ser perfeito, não sabemos nem quando vai ser, e não só dessas duas bairros que a gente comentou, mas vários bairros. O nosso asfalto hoje, as pessoas que vêm de fora, qual a impressão que levam até? E é lamentável que possa isso ser, mais cinco segundos para concluir, que isso possa ser o mais rápido possível, concluir essas obras, para que a nossa cidade não sofra, a nossa população não sofra tanta dificuldade com essas ruas destruídas da forma que está. Obrigado, presidente. Só quero informar ao vereador que eu já fiz a solicitação com relação à instalação dos ar-condicionado nas escolas. Nada impede que o vereador Pedro também o faça, mas eu estou aguardando a resposta da Secretaria da Educação e assim que chegar a gente pode estar repassando também para o vereador. Ok? Até porque esta solicitação é de 2009 e nós estamos também curiosos para saber o andamento, né, como é que está. Continua aberto. Em 2009 nós apresentamos o projeto e esta administração começou efetivamente a instalação. Então, nós estamos aguardando o relatório do secretário de Educação e assim que eu receber, eu repasso para o senhor. Tá bem? Continua aberta a ordem do dia. Informo que as matérias constantes da ordem do dia analisadas pelas comissões permanentes receberam pareceres favoráveis. Solicito aos senhores vereadores que registrem suas presenças. Temos em discussão e votação as seguintes matérias. Temos em votação única o projeto de lei número 123 de 2015. Solicito ao senhor secretário que faça a leitura. Projeto de lei número 123 de 2015, votação única.
autor executivo. Autoriza a abertura de crédito adicional suplementar no orçamento vigente, aprovado pela Lei Municipal número 6.977/2014, de 11 de dezembro de 2014, e alterações posteriores e da outras providências. São R$ 150 mil reais para atender despesas com a instalação de ares condicionados no centro de convivência. Está em discussão o projeto. Vereador Jefferson de Oliveira. Senhor presidente, senhores vereadores, munícipes que nos acompanham, imprensa. Senhor presidente, o projeto 123/2015, ele fala, para deixar claro para os alunos ali, colocar ar-condicionado no centro de convivência, que é o pavilhão C do parque de eventos. Só que o valor de R$ 150 mil reais para a instalação de ar-condicionados. Então, vereadora presidente, eu peço vistas desse projeto, até porque eu acho que é um valor absurdo gastar R$ 150 mil reais para instalar ar-condicionado no pavilhão de eventos. Então, eu acho que teria que dar uma analisada melhor nesse custo. Está certo que é um pavilhão grande, mas um momento como esse, né, que a prefeitura nem férias e abono de férias está pagando para os funcionários. Nós, simplesmente, gastar R$ 150 mil reais para um pavilhão de eventos, para ar-condicionado, eu acho que é demais. Então, eu peço vistas a esse projeto. Vereadora, e se puder dar mais explicação referente ao assunto numa próxima sessão, eu aceito. Vereador, eu até posso lhe dar vistas, mas eu tenho a explicação para o vereador. Quando eu estava na Secretaria de Assistência Social, foi eu quem acompanhou todo o projeto de reforma do centro de convivência. A climatização está prevista em todas as salas. Realmente o espaço é bastante grande, o espaço foi entregue aos idosos dia 14 de agosto. E a climatização está prevista no projeto. O senhor fala, e é verdade, que a prefeitura está com dificuldade financeira. No entanto, este recurso é oriundo do fundo do idoso, um fundo que foi instituído, que é de minha autoria também, esta lei do fundo, que foi instituído para captar recursos das empresas. A VEG é a grande doadora do fundo, que hoje tem mais de R$ 1 milhão, e o Conselho do Idoso, quando eu ainda era secretária de assistência, foi passado pelo Conselho do Idoso o projeto. Nós fizemos a defesa junto ao Conselho do Idoso, e o Conselho do Idoso aprovou a compra dos climatizadores para o centro de convivência, ou seja, o espaço para os idosos, com recursos do fundo. Mas o senhor tem todo o direito de pedir vistas, de ir lá ver como que se o senhor não está convencido, né, do projeto. Eu estou muito tranquila com relação a isso e muito ansiosa para que esse projeto vá para frente, porque este projeto é um projeto que eu tenho defendido nesta casa desde 2009 também, tanto quanto os ar-condicionados. E esta administração, a gente sabe que tem problemas, mas também temos que enaltecer as boas ações. Essa administração entregou totalmente reformado o pavilhão C para os nossos idosos, que abrigam mais de 4 mil idosos e diariamente passam por lá de 500 a 600 idosos nas oficinas. Se o senhor não estiver convencido, o senhor peça vistas, eu lhe concedo, mas eu quero lhe dizer que esse recurso é oriundo do fundo do idoso e é dinheiro direcionado que não pode ser para outra ação. É isso. Presidente, concordo com a fala de Vossa Excelência, né? Mas assim, eu gostaria muito de que se colocasse nesta para os vereadores que tipo de ar-condicionado vai ser botado lá, quantos BTUs terá, disponibilidade dessas máquinas, para a gente também ter noção do preço de mercado dessas máquinas, porque, como eu falei, eu não estou discordando do projeto. Eu acho que eles merecem e precisam, né? Até porque eles permanecem boa parte, né, em vários dias da semana, eu acho, lá dentro, né, fazendo, né, várias atividades. Mas eu ainda acho que esse valor está muito alto em relação à instalação de ar-condicionado. Mas se me convencer que realmente a quantidade de ar-condicionado necessário, eu não vejo problema nenhum.
Conselho de Vistas, e na próxima sessão, então, a gente aprecia o projeto. Temos em primeira votação o projeto de lei número 8 de 2015. Solicito ao senhor secretário que faça a leitura. Projeto de lei complementar número 8 de 2015, primeira votação, autor executivo. Altera dispositivos da lei complementar municipal número 122 de 2012, de 28 de março de 2012, alterada pelas leis complementares municipais número 129 de 2012, de 5 de julho de 2012, 137/2013, de 15 de outubro de 2013, 139/2013, de 18 de novembro de 2013, 142/2013, de 28 de novembro de 2013, 143/2013, de 29 de novembro de 2013, 149/2014, de 17 de junho de 2014, 150/2014, de 1º de julho de 2014, 155/2014, de 10 de novembro de 2014, e 161/2015, de 4 de maio de 2015, que dispõe sobre o plano de cargos, carreiras e vencimentos dos servidores efetivos da administração direta do município de Jaraguá do Sul. Cria cargos, institui novos níveis de vencimento e estabelece normas gerais de enquadramento. O referido projeto visa criar o cargo efetivo de professor de Libras com carga horária de 40 horas com 5 vagas. Está em discussão o projeto. Vereador Pedro Garcia. Senhora Presidente, senhores vereadores, comunidade, estudantes aqui presentes conosco, esse projeto que cria cargo ou a contratação de um professor de Libras preferencialmente surdo é de extrema importância para a educação de surdos em nosso município, de forma a garantir aos educandos da rede municipal de ensino o direito de uma educação bilíngue. Já temos comentado aqui na Câmara de Vereadores, inclusive, que Libras é uma língua, um espaço visual, portanto, é um meio de expressão do indivíduo surdo. A criança necessita estar em contato com um adulto surdo para adquirir esta língua, exceto as crianças filhas de pais surdos. Quanto mais cedo acontecer, melhor o desenvolvimento cognitivo desta, pois apresentará maior desempenho linguístico. Então, é um projeto importante que ele contrata um professor de Libras. Para o município é importante, para as famílias, para as crianças que têm essa dificuldade, ela já desde cedo começa já a aprender os sinais, é muito importante. Por isso peço também o voto favorável dos senhores vereadores. Obrigado. Só gostaria de deixar registrado que o nosso gabinete apresentou a minuta deste projeto. Quero agradecer ao meu assessor, o Dino, assessor da presidência, que é um voluntário da Associação dos Surdos. Foi encaminhada a minuta do projeto pelo nosso gabinete e agora retorna em forma de lei, então, garantindo esse direito da comunidade surda aqui de Jaraguá do Sul. Continua em discussão o projeto. Em votação. Temos votação encerrada, deu por aprovado o projeto número 8 por 10 votos favoráveis. Temos em segunda votação o projeto de lei número 121 de 2015. Projeto de lei número 121 de 2015, segunda votação, autor vereador João Alércio Fiamancini, denomina via pública a rua 1401, rua Frida Gandolfi Titz. Está em discussão o projeto. O vereador João Fiamancini.
Boa noite, senhor presidente, vereadores, comunidade, imprensa, alunos da Lino Floriano, do bairro do Rio Norte, Santo Antônio, onde é que a gente mora. Boa noite a todos. Falar um pouquinho do nome dessa rua que a gente vai estar colocando agora. É Frida Gandolf Tis, nasceu em 18 de janeiro de 1905, no município de Brusque, Santa Catarina. Filha de imigrantes italianos, aos 10 anos foi morar em Schroeder. Já casada em 1938, mudou-se para Jaraguá do Sul, no bairro Trejo do Sul. Dona Frida trabalhava na agricultura. Para aumentar a sua renda da família, investiu na criação de carneiros. Mulher amável, educada e generosa, sempre vista como honesta e trabalhadora pela comunidade. Além de excelente mãe, auxiliava na administração de engenho, nas atividades agrícolas. Era muito acolhedora, gostava de ajudar as pessoas que estavam de passagem no local e necessitavam de abrigo ou de alimento. Dedicou maior parte do seu tempo à sua família, mas a dificuldade da época, falta de médico, recurso para a sua saúde, que era já precário, contribuiu para o seu agravamento e do seu estado de saúde. Diminuiu as suas forças e falecendo aos 65 anos de idade. Dona Frida teve importante contribuição no desenvolvimento humano e econômico da região. Seus produtos agrícolas e produtos de engenhos eram vendidos em Jaraguá do Sul e cidades vizinhas. Contribuiu assim para a geração de emprego, renda e geração de riqueza e desenvolvimento do município. É por isso que a gente peça voto favorável nessa segunda votação, senhora presidente, pela dedicação que a dona Frida teve ao bairro Trejo do Sul e ao jaraguaense. Obrigado. Continua em discussão o projeto. Em votação. Dou por aprovado o projeto de número 121 de 2015 por 10 votos favoráveis. Temos em discussão e votação as seguintes indicações. Solicito ao senhor secretário. Opa. Última forma. Temos em discussão e votação o projeto de lei número 122 de 2015. Solicito ao senhor secretário que faça a leitura. Projeto de lei número 122 de 2015, segunda votação. Autor vereador Jefferson Luiz de Oliveira. Reconhece de utilidade pública a Sociedade Recreativa e Desportiva 25 de julho. Está em discussão o projeto. Em votação. Vereador Josimar de Lima. Senhora presidente, senhores vereadores, eu não podia deixar de se manifestar aqui sobre esse projeto importante e parabenizar o vereador, porque a Sociedade 25 de Julho, ela não é só uma sociedade para os bares, para as festas, mas sim para atender a comunidade. Todas as vezes que nós solicitamos ali o espaço, fomos atendidos. E a gente também vê todos os eventos de todas as igrejas, religiões que ali têm a oportunidade de fazer os seus eventos, é atendido naquela sociedade e é um espaço muito importante para a comunidade, não só da região ali da Barra, do Jaraguá 84, do Garibaldi, mas sim todo o Jaraguá do Sul que tem sido beneficiado por essa sociedade. Então, manifestar aqui meu voto favorável e parabenizar, vereador Ger, pela iniciativa e dizer que eu tenho meu voto favorável e tenho certeza que todos os vereadores também, pela a importância dessa sociedade para Jaraguá do Sul. Obrigado. Continua em discussão o projeto. Em votação.
Dou por aprovado o projeto de lei número 122 de 2015 por 10 votos favoráveis. Temos em discussão e votação as seguintes indicações. Indicação número 371-2015, referente serviço de limpeza, vereador Jair Pedri. Indicação número 373-2015, referente trânsito, vereador Jefferson Luiz de Oliveira. Indicação número 374-2015, referente conserto de lajotas, vereador Jefferson Luiz de Oliveira. Indicação número 375-2015, referente faixa de pedestres, vereador João Alércio Fiannuncini. Indicação número 376-2015, referente calçada, vereador João Alércio Fiannuncini. Indicação número 377-2015, referente trânsito, vereador João Alércio Fiannuncini. Estão em discussão as indicações. Em votação. Dou por aprovadas as indicações por 10 votos favoráveis. Neste momento, a Câmara de Vereadores abre espaço para que as escolas presentes nesta noite apresentem as reivindicações coletadas durante a participação na palestra do projeto Câmara Ponto com Você. Passo a palavra ao mestre de cerimônia, a senhora Sandra Batistella. Seja bem-vinda, Sandra. Senhoras e senhores, muito boa noite. É com enorme satisfação que a Câmara de Vereadores de Jaraguá do Sul saúda a todos os alunos participantes do projeto Câmara Ponto com Você, os professores aqui presentes, convidados e também aos que nos assistem através da TV Câmara. Promover a interação entre a Câmara Municipal e os jovens estudantes, viabilizando a compreensão sobre as atribuições e competências dos poderes dentro do contexto social, o exercício da cidadania e a importância do voto consciente, é o objetivo do projeto Câmara Ponto com Você, que acontece desde 2010 com alunos dos terceiros anos do ensino médio em escolas das redes estaduais e particulares de ensino. Convido a todos para assistirem o vídeo que foi feito durante a visita na Escola de Educação Básica Rolando Dorgos. Em mais uma etapa do projeto Câmara Ponto com Você, os alunos do terceiro ano da Escola de Educação Básica Rolando Dorgos receberam a equipe da Casa de Leis. Os estudantes discutiram a importância da juventude dentro do processo democrático, conheceram um pouco mais dos trâmites legislativos e compreenderam as atividades de um vereador. A gente julga muitos vereadores sem saber qual que é a função dele. Aprendi bastante sobre a função dele, o que, que ele faz para nós, ele não pode prometer que vai fazer uma coisa sem antes passar por um projeto. E que isso que eles estão fazendo, assim, esse projeto, é muito bom para os alunos que falam muito, mas não sabe da verdade que está acontecendo lá dentro. Uma palestra, um debate muito bom, muito enriquecedor para a juventude da nossa escola. Eu acho que muitas pessoas, muitos alunos, principalmente como o Dino disse, é uma geração, um público-alvo muito bom. Após solucionar dúvidas sobre o poder legislativo, os alunos elegeram as principais demandas para o desenvolvimento de suas comunidades. A principal reivindicação é asfaltamento e acostamento nas principais ruas do bairro, como na rua João Carlos Stein, Augusto Schumann, Antônio Mendef e Liberta V. A pauta da saúde também foi levantada pelos jovens, que pedem agilidade no atendimento dos postos de saúde. Acho que foi importante, primeiramente, para a gente saber mais do mundo político, de como funciona aqui dentro da nossa própria cidade, na Câmara, que muitas pessoas não têm o conhecimento, né, de como é que funciona lá dentro.
E segundo as informações, todas foram muito importantes sobre os dados, sobre os votos, sobre os projetos dos deputados, que fazem, que não fazem. Acho que foi bem importante para todo mundo, de maneira geral. A palestra de hoje foi muito importante para a gente ter mais noção do mundo político e de tudo que está cercado em nossa volta e aprender a importância que é o nosso voto para o nosso futuro. Melhorias no trânsito do município também estão entre os pedidos dos estudantes da escola Rolando Dorgos. Solicitam o aumento do número de ciclovias, faixas de segurança, melhorias nas sinalizações e iluminação pública. O projeto Câmara Ponto Com Você é uma ação da Câmara de Vereadores de Jaraguá do Sul e leva informações sobre cidadania aos estudantes. Mostra a função dos poderes constituídos e a importância do voto consciente. É importante porque contribui para o aprendizado de todo mundo e também é um assunto importante, já que nós estamos nessa faixa etária e logo vai chegar a nossa hora de votar. Então, é quase uma obrigação para a gente saber diferenciar as coisas. Eu convido a aluna Ana Paula Xavier Fonseca, representante da Escola de Ensino Médio Rolando Dorgos, para fazer as suas colocações. Senhora Presidente, Senhora Vereadora, senhores vereadores, boa noite. Através do projeto Câmara Ponto Com Você, apresentamos algumas sugestões que foram coletadas durante a visita da equipe da Câmara de Vereadores à nossa escola. Regulamentar a passagem do trem para que não coincidam com os horários de maior movimento. Melhorar a quantidade e a qualidade dos atendimentos médicos nos postos de saúde e hospitais de Jaraguá do Sul, como também estudos no sentido de equipar com ambulâncias os postos de saúde para atender os doentes com mais rapidez. Moção de apelo à Secretaria de Segurança Pública do Estado de Santa Catarina, solicitando rever as atitudes de alguns policiais quanto à agressão moral e física no momento das abordagens. Em nome dos alunos do terceiro ano da Escola de Educação Básica Rolando Dorgos, solicito encaminhamento para as nossas prioridades. Agradecendo a atenção dispensada. Muito obrigada. Obrigada, Ana Paula. Agradecemos também a participação dos alunos da Escola de Ensino Médio Rolando Dorgos, das professoras Viviane Nemkenkovski e Silvana Smittel-Petri. Na sequência, teremos a apresentação do vídeo da palestra realizada na Escola de Educação Básica Rolando Marcelino Gonçalves. Com o objetivo de levar informações de cidadania, função dos vereadores e poderes constituídos, é que a equipe do projeto Câmara Ponto Com Você esteve na Escola de Educação Básica Orlando Marcelino Gonçalves, localizada no bairro Ilha da Figueira. Os estudantes acompanharam palestras sobre o voto consciente e o funcionamento da Câmara de Vereadores, e também puderam solicitar melhorias em seu bairro. Eu gostei bastante hoje dessa palestra que a gente teve. Eu acho que foi um momento muito importante para todos os alunos e isso devia ser feito mais vezes, com uma maior frequência até. A gente vê que no colégio, durante uma aula ou outra, a gente acaba comentando entre os alunos questões importantes da política do nosso país. E eu gostaria que isso fosse feito mais vezes. Eu acho importante que os jovens de hoje, os adolescentes, eles entendam a importância de conhecer os candidatos antes de votar e também conhecer quais são as atribuições de cada cargo assim, na política. E eu acho que esse projeto deveria ser continuado e não parar, assim, porque os jovens precisam entender a importância do papel de ter um papel político na comunidade, na sociedade. Faixas de pedestre, lombadas eletrônicas e melhoria na iluminação pública da região estão entre as solicitações dos alunos.
Diversos pedidos foram feitos para melhorias no trânsito do bairro Ilha da Figueira. O reforço da iluminação pública, um pedido constante, aumentaria a sensação de segurança no bairro. A solicitação de aumento de vagas para crianças de 4 a 5 anos na creche Elza Belen se repetiu entre os estudantes. Acredito que foi muito importante isso porque esclarece muitas dúvidas do nosso dia a dia, por exemplo, o que passa na mídia, essas coisas, muitas vezes nem sempre é verdade. Então é bom ter muitos esclarecimentos, porque, como se diz, tem dois lados de toda a história. Então eu acredito que é importante até porque a gente pode ter um voto mais consciente. O projeto é muito importante para nós jovens, principalmente que ano que vem vai ser nossa mais pessoal, a primeira eleição. Isso nos dá uma consciência de que a gente, de como não está consciente, que a gente tem que dar uma pesquisada melhor. Muitas vezes a gente vai por influência dos pais, assim, não sabe o que realmente está fazendo. Isso é muito importante para a gente. A finalidade do projeto Câmara.com Você é preparar os jovens para que no futuro possam escolher seus representantes com consciência, mostrando que o voto é uma decisão importante para a vida dos munícipes e da cidade. Muito legal a ideia de vocês fazerem palestras sobre política nas escolas, porque os estudantes muitas vezes eles são um pouco revoltados com a política, porque eles acham que os políticos não fazem os deveres deles. Nós convidamos agora a aluna Juliana Cordeiro de Souza, representante da Escola de Educação Básica Rolando Marcelino Gonçalves, para fazer o uso da palavra. Senhora Presidente, senhores vereadores, boa noite. Em nome dos alunos da Escola de Educação Básica Orlando Marcelino Gonçalves, apresento aos senhores algumas solicitações de melhorias para a comunidade onde residimos. Instalação de uma faixa ou semáforo na rua Rinaldo Bogo, próximo ao ponto de ônibus e CAPS 2. E também um semáforo ou rotatória na rua José Teodoro Ribeiro, de frente ao acesso ao loteamento de Vinópolis. Recapeamento de toda a rua José Teodoro Ribeiro e Rinaldo Bogo, como também a limpeza e acostamento da rua Carlos Oetzler. Providenciar faixa elevada na rua Araquari, próximo ao portão de entrada do ginásio de esportes da Escola de Educação Básica Orlando Marcelino Gonçalves. Neste momento, entrego nossas prioridades à presidente desta Casa de Leis para que sejam realizados os encaminhamentos necessários, solicitando a atenção especial de todos os nobres vereadores. Agradeço a atenção dispensada em nome dos alunos do terceiro ano da Escola de Educação Básica Orlando Marcelino Gonçalves. Muito obrigada. Obrigada, Juliana. Agradecemos também a presença do professor Messias Henrique Salviano e dos demais alunos da Escola de Educação Básica Rolando Marcelino Gonçalves. Dando continuidade aos trabalhos, apresentaremos o vídeo da Escola de Ensino Médio, professor Lino Floriani. Alunos do terceiro ano da Escola de Ensino Médio Vitor Meireles participaram de mais uma edição do projeto Câmara.com Você e conversaram sobre a política de Jaraguá do Sul, direitos e deveres com a cidadania. Eu entendi um pouco mais a importância da política entre os alunos, porque daqui a pouco nós mesmos estaremos votando e decidindo quem estará tomando decisões no nosso país. Os estudantes conheceram mais sobre a importância da juventude dentro do processo democrático e o papel que os três poderes políticos exercem no Brasil, que é uma república federativa constitucional presidencialista. Esse sistema governamental é dividido entre os poderes legislativo, executivo e judiciário. A gente não deve só reclamar, e assim, primeiro saber os objetivos, procurar votar, a conhecer mais, fazer as coisas com mais consciência do que no impulso. Além de tirar suas dúvidas sobre a política brasileira, os estudantes da escola Vitor Meireles elencaram as suas principais reivindicações. O cronograma do projeto Câmara.com Você no ano de 2015 está previsto para execução até 8 de dezembro. Eu aprendi com a importância do voto, né, o nosso voto,
Aprendemos também a consciência, né, que nós temos na hora da votação. Esse vídeo foi feito antes da inauguração da unidade, por isso o nome é antigo. Convidamos para fazer uso da palavra a aluna Gabriela Vettel, representante da Escola de Ensino Médio Professor Lino Floriani. Senhora Presidente, senhores vereadores, boa noite. Inicialmente, gostaríamos de agradecer pela nossa participação e parabenizar a Câmara de Vereadores pela iniciativa desse projeto. Sendo assim, apresento três prioridades que foram coletadas pela equipe da Câmara de Vereadores durante a visita à nossa escola. Estudos para viabilizar a construção de mais um centro de educação infantil no bairro Santo Antônio. Previdências no sentido de agilizar as consultas médicas nos postos de saúde nos bairros Santo Antônio e Tiva Schubert. Redução do valor da tarifa de transporte para estudantes com validade para início e término do ano letivo. Em nome dos alunos do terceiro ano da Escola de Ensino Médio, professor Lino Floriani, solicito encaminhamentos para as nossas prioridades. Agradecemos a atenção dispensada. Muito obrigada. Eu poderia fazer a solicitação? A nossa escola também gostaria de pedir uma solicitação juntamente à direção e à APP. E uma senhora, a direção e a APP da Escola de Ensino Médio, Vitor Meirelles, que agora seria professor Lino Floriani, e os alunos vêm por meio deste solicitar a doação de lixeiras para o pátio, vasos grandes para plantarmos árvores frutíferas e espelho para os banheiros. Sendo que tínhamos a solicitar, desde já agradecemos respeitosamente. Obrigada. Obrigada, Gabriela. Agradecemos também a presença da professora Cleide Henrique da Silva e dos demais alunos da Escola de Ensino Médio, professor Lino Floriani. Convido a todos para assistirem o vídeo das imagens colhidas durante a palestra no Senai. A equipe da Câmara de Vereadores visitou o Senai de Jaraguá do Sul e palestrou para cerca de 200 estudantes dos terceiros anos do ensino médio. A visita faz parte do projeto Câmara.com Você, que é desenvolvido desde 2010 nas escolas araguaenses e possui caráter instrutivo, informativo e educacional. Tem bastante gente que está muito pouco preocupada com o voto, com está extremamente alienado, pessoas que vão à rua e pedem a volta à ditadura. Então, o que o palestrante falou ali em questão de tudo que foi, já aconteceu na história do país e hoje ainda tem pessoas querendo que vote, é realmente muito importante. É muito bom para também trazer as mudanças necessárias para o país. A palestra incentivou o exercício da cidadania e a valorização do voto. Para isso, algumas questões específicas sobre as eleições foram esclarecidas durante a visita, como os boatos e contradições sobre o voto branco e nulo e as condições para anular uma eleição. A maioria dos adolescentes não tem essa noção de política, como o Dino, isso, ele passou para a gente. Ele passou de uma forma muito animada e que chamou a atenção de todos os estudantes, porque se viesse alguém e ficasse falando de várias teorias e tudo mais, todo mundo ia ficar cansado e não ia se interessar. Eu achei muito, muito bom e muito interessante que ele veio e passou de uma forma nova pra gente. E a gente tem que ter essa observação também, como ele teve do voto nulo, voto branco, de que estaria votando em ninguém, mas não, que 50% a mais, se fosse voto nulo, ia, tipo, cancelar a votação? Claro que não! E ele passou as informações que a maioria dos adolescentes não sabiam, então eu achei muito importante. Na sessão ordinária do dia 1º de setembro, os alunos do Senai estarão presentes para trazer aos legisladores as três principais reivindicações da comunidade. A próxima escola a participar do projeto é a Escola de Educação Básica Professor José Duarte Magalhães. A visita está agendada para o dia 14 de setembro. Está muito em falta hoje em dia eles trazerem para nós alunos
sobre o que está acontecendo na política do nosso país. E a nossa geração não está mais tão ligada a isso. Então, o pessoal ele está se importando com tudo, menos com a política e com as eleições e com o voto. Então, foi muito interessante essa palestra para explicar que o voto é muito, muito importante para a gente decidir o futuro do nosso país. Para apresentar as reivindicações da sua escola, convido a aluna Catiele Fernanda Nascimento Cell, representante dos alunos do terceiro ano do ensino médio do SENAI, para fazer uso da palavra. Senhora Presidente, senhores vereadores, boa noite. Passo a apresentar as três prioridades que foram coletadas pela equipe do projeto Câmara.com Você durante a visita realizada em nossa escola. O primeiro ponto seria a ampliação do número de ciclovias no município. Já o segundo seria a realização de eventos culturais voltados ao público jovem. E por fim, possibilitar que haja o passe único para o transporte coletivo. Senhores vereadores, essas são as nossas prioridades, as quais serão entregues à presidente desta Casa de Leis para que sejam realizados encaminhamentos junto ao Executivo Municipal. Agradeço a atenção dispensada em nome dos alunos do SENAI. Muito obrigada. Obrigada, Catiele. Agradecemos também a presença dos alunos do SENAI e da professora Jussara Sarmento. Para fazer uso da palavra, convidamos a coordenadora do ensino médio do SENAI, a professora Jussara Sarmento. Boa noite. Cumprimento a presidente da Câmara, senhora Natália Lúcia Petri, assim cumprimento todos os vereadores, alunos, professores e demais munícipes. Falo em nome da equipe docente do Ensino Médio Articulado com Educação Profissional do SENAI, aproximar para oportunizar conhecimento. O projeto Câmara.com Você, através de seus objetivos, procura aproximar os poderes do município e cidadãos jaraguaenses, pois a cada estudante estão apostos pai, mãe, irmãos e assim se estendendo a toda a família. A importância do Câmara.com é ressaltada à medida que os alunos, durante as conversas com a equipe do projeto, alinham e relembram os saberes outrora estudados em sala com os docentes. Toda ação que converge para a cidadania oportuniza a cada estudante a reflexão e a postura de que cada um de nós é, por natureza, um ser político. Obrigada, professora. Nesse instante, passo a palavra à excelentíssima presidente desta casa, a senhora Natália Lúcia Petri. Senhores vereadores, alunos do projeto Câmara.com Você, professores, gostaria de saudar o nosso vereador Justino, ex-vereador Justino, que está aqui conosco, o nosso diretor da administração também, Onésimo Céu, em seu nome, a equipe de governo que acompanha esta sessão. Primeiramente, nós queremos, em nome da Câmara de Vereadores, mais uma vez, agradecer a todas as unidades escolares por receber no sexto ano o projeto Câmara.com Você. Projeto este que já tem a abrangência de aproximadamente 12 mil alunos, cujos objetivos já foram bastante especificados aqui, sem necessidade de nós repetirmos, mas o que é importante destacar é que esta Casa de Leis tem uma missão importante com relação a este projeto,
eu não seria ousado em dizer que nós estaríamos substituindo aquelas disciplinas importantes, Educação Moral e Cívica, o SPB, o SB, onde na época nós tínhamos a oportunidade de discutirmos esta matéria. Não substitui pelo curto espaço de tempo que a Câmara de Vereadores tem para dissertar, discorrer sobre essa matéria com os alunos. Mas, com certeza, uma semente é deixada, é plantada junto a esta faixa etária, os nossos jovens, a quem nós depositamos toda a nossa confiança. Vereadores, nós sabemos que as grandes mudanças no nosso país foram provocadas pelos movimentos estudantis, pelos jovens, e nós queremos crer que as nossas crianças, os nossos adolescentes, a nossa juventude possam fazer a diferença trabalhando, discutindo política, desenvolvendo ações na comunidade e, principalmente, tendo a consciência com o voto. E aqui eu vou dizer aquilo que, quando eu tenho a oportunidade de falar com os alunos do projeto, se nós não estamos contentes com uma grande parte ou com uma parcela dos políticos que hoje nos representam nas mais variadas esferas, nós temos uma arma importante na mão de fazermos a diferença e de substituirmos aqueles políticos que nós entendemos que não correspondem com a confiança da população, substituí-los com o voto e com o voto consciente. Este é o grande mote do nosso projeto. Então, nós queremos crer, vereadores, que essa sementinha que a Câmara deixa plantada no coração desses nossos jovens possa fazer a diferença já nas próximas eleições. Porque tenho certeza que muitos de vocês, que ao votarem no ano de 2016, vocês vão lembrar dessa importante passagem da Câmara de Vereadores nas suas escolas, como também desta vinda de vocês aqui na Câmara de Vereadores, para que vocês possam presenciar um pouquinho do que é o trabalho do vereador e do que representa o vereador e a Câmara de Vereadores para a comunidade, para a sociedade. Aqui nós exercemos a verdadeira democracia e o regime de competência da Câmara de Vereadores ou dos poderes legislativos é de resguardar e fortalecer a democracia. Então, ao invés de nós ficarmos querendo atirar em todo mundo, achando que todos os políticos não servem, nós precisamos fazer um exercício contrário, de perceber o que cada político representa para a sua comunidade e, sim, na hora do voto, verificar se esses políticos merecem o seu voto ou se eles precisam ser substituídos. E esta arma poderosa quem tem são os eleitores. Então, gostaria de deixar esta mensagem e agradecer imensamente aos professores que nos cedem as suas aulas, aos alunos que atenciosamente acompanham o projeto e que validam o projeto já no seu sexto ano, e as direções de todos os colégios, tanto públicos quanto particulares, que permitem que a Câmara de Vereadores consiga desenvolver, na nossa ótica e na ótica das escolas e nos depoimentos dos alunos, este importante projeto que faz com que os nossos alunos possam ter, em algum momento, esta possibilidade de refletir, de discutir e de também posicionarem-se com relação aos seus descontentamentos, às suas reivindicações frente às necessidades da sua comunidade. Este é um espaço verdadeiramente democrático para nós, mas principalmente para todos vocês. Muito obrigado e que Deus sempre continue nos abençoando a todos. Obrigado de coração. Um beijo a todos. Ainda vamos abrir a palavra livre. Eu solicito aos alunos e professores que permaneçam conosco por mais alguns minutos. E eu vou abrir a palavra ao vereador João Fiamuncini. Boa noite, senhora presidente, vereadores, comunidade, alunos. O que me traz aqui hoje, até
hoje estão os alunos aqui presentes. É um fato que não é muito legal para a gente estar realmente, a gente discutir política partidária, eu acho que é interessante, mas quando começa a se discutir a política que começa a atingir as pessoas com palavras de que até a gente não pode nem mencionar aqui, porque é palavras realmente que vêm, apesar de tudo, vem de um professor, tá, de história, que se chama Gleison Colares, tá, ele trabalha inclusive aqui nessa casa, tá, ele é assessor do vereador Arlindo Rincos, inclusive ele já foi do PT, que é o partido que eu faço parte, que inclusive o vereador Arlindo também já foi do nosso partido. Inclusive ele fez um vídeo ontem, postou nas redes sociais, no Face, e hoje inclusive daí ele até retirou o vídeo, já não está mais, só que eu consegui salvar e deixei ele no meu computador. Esse tipo de política que a gente não pode admitir de jeito nenhum. Eu acho que quando a gente vem discutir política, vamos discutir números, dados, não vão chegar ofendendo as pessoas que votaram ou deixaram de votar para aquele partido ou para aquela pessoa, do jeito que esse professor fez nesse vídeo de 3 ou 4 minutos. Realmente me surpreendeu a atitude desse professor nesse tipo de situações agressivas em relação a quem votou na presidente Dilma ou que votou, já votou no PT. São palavras realmente de a gente se assustar do jeito que ele colocou em relação a esse vídeo que ele postou. Inclusive, eu sempre falei, acho que a política ela é saudável quando a gente discute a política. Quando você começa a discutir raiva, ódio, isso não é bom. Isso não é saudável, nem para a democracia do Brasil. Para quem acompanhou esses manifestos, tudo que houve, eu acho que é legal. Eu fui, para quem me conhece lá do bairro Santo Antônio, eu fui presidente da Sunimador por quase 10 anos ou 15 anos. Eu fiz manifesto lá também, tranquei a rua por duas oportunidades para a gente estar reivindicando algo que é bom para a comunidade e para nós. Eu acho que tudo o que você procura para o bem da comunidade, da sociedade, eu acho que é de valia, eu acho que tem que realmente fazer isso, mas com educação, com respeito e não do jeito que esse professor fez. Até eu tenho vídeo gravado, até hoje de manhã, na primeira situação que eu vi o vídeo, pensei, não, vou passar, mas eu, em respeito aos alunos que estão aqui, aos professores que estão aqui, eu resolvi hoje, de tarde, conversando com a minha assessoria, de não passar esse vídeo, porque é um vídeo muito pesado, realmente muito triste, para realmente a gente... para mim entender aquele vídeo, eu assisti 3 ou 4, 5 vezes hoje em casa, para tentar entender o pensamento de uma pessoa dessa, para ser um professor, um educador, para tentar entender as colocações dele. Daí eu realmente não consegui entender aquele ódio todo em relação àquele vídeo. Só para nós, eu acho que quando você fala, eu acho que em política, acho que você tem que colocar dados, acho que é muito importante, aí você começa a fazer uma discussão política. Política e não agressiva em relação às pessoas que deixaram ou votaram naquelas pessoas. Que tem da gente, até levantei alguns dados aqui para passar para vocês, que em 2002, tá, a Petrobras, que foi, né, que está aí tanto falado, em 2002 eu falei 15 milhões, hoje está em 104 milhões. Isso que é dados, é número, acho que a gente pode falar esse tipo de situação sem problema nenhum, vou para o debate, vamos discutir números, dados, mas não levar o jeito que esse professor levou hoje, ontem à noite, nesse vídeo que ele colocou, não sei o porquê também daquilo, até hoje não consigo entender. O lucro da Petrobras, da própria Petrobras, 4 milhões em 2002, hoje deu 25 milhões, milhões, bilhões, bilhões, isso mesmo, vereadores, 25 bilhões. Aí a gente discute políticas, discute dados. O salário mínimo em 2002 era dar para comprar uma
uma cesta básica e meia com o salário mínimo. Hoje dá para comprar duas cestas e meia com o mesmo salário mínimo. Então, eu acho que ele colocou, ofendendo, eu acho, esse tipo de situações. Mais uma coisa aqui também que é bem interessante, também que minha assessora até levantou hoje, que, vamos falar um pouquinho aqui sobre a corrupção, que tanto se, né, que se fala. Eu acho que realmente tem que ser preso as pessoas que roubaram, tá? Eu já falei aqui, inclusive, há uns meses atrás, eu acho que não tem que prender o partido, acho que tem que prender as pessoas que fizeram a corrupção. Não importa se é do PT, se é do PT, se é do PMDB, se é do PSDB, roubou, tem que ir para a cadeia. Mas o que, que está se passando hoje no Brasil, tá? O que, que se coloca hoje? Se prender desses 15 mil pessoas, já foram, estão sendo investigadas. Mas se desses 15 mil você prender um cara, somente uma pessoa, que seja do PT, já está ótimo para a imprensa, para a Rede Globo já está ótimo, para a maioria das pessoas já está ótimo. Então as outras demais 14 milhões que fizeram algum tipo de roubo, algum tipo de desvio, ótimo, está tranquilo. Agora, prendendo um do PT já está ótimo. Eu acho que nós vamos ter que começar a analisar um pouquinho melhor, tá? Que o partido político, ele serve para hoje, que é um partido de esquerda, o PT de esquerda, tem vários partidos de esquerda. Esse cara, inclusive, ele não ofendeu só o PT, ele ofendeu todos os partidos de esquerda, não foi só o PT, foi o PCdoB, o pessoal, e mais um, dois, três partidos de esquerda, ele ofendeu também com essas situações. Tá, eu acho que está na hora das pessoas começar realmente, até quando passa essas coisas na imprensa, dar uma investigadinha. Quando as pessoas publicam alguma coisa no Face, vamos fazer uma pesquisa se aquilo realmente é real, porque se joga muita mentira hoje. Muita mentira, eu tenho o Face, a gente acompanha diretamente as colocações que se colocam no Face, e a maioria daquelas coisas, se você for investigar a fundo, é mentira. Então eu acho que nós vamos ter que não se interessar em passar a situação, acho que nós vamos ter que começar a pegar as informações lá que nos chamam a atenção e pesquisar se aquilo realmente é verdade. Para não ficarem passando mentiras ou coisas caluniosas, que isso começa a perder quem... É o Brasil que se perde com isso. Se perde investimento das pessoas de fora do Brasil, que deixa de investir no próprio Brasil, porque se a mídia toda hora está dizendo que o Brasil está ruim, se eu sou empresário lá de fora do Brasil, eu não vou investir num país que não está em desenvolvimento ou que não está em envolvimento. Então, acho que nós temos que começar a realmente cuidar um pouco em relação a isso, tá? Eu até queria falar sobre a Polícia Federal. Para vocês terem uma ideia, em 2002, naquele 2002 para trás, tá? Simplesmente a Polícia Federal fez 48 inquéritos somente, operações da Polícia Federal, que quem comanda a Polícia Federal, para vocês entenderem um pouquinho, é o governo federal, tá? É o presidente que comanda a Polícia Federal. Desde a época que o PT assumiu, lá de 2002 para cá, tá? Foi 1.273 operações da Polícia Federal. O porquê disso? É transparência. O PT quer que realmente as pessoas que roubaram sejam presas, não importa quem seja, se é do partido ou não é, roubou, tem que ser preso. Acho que, e eu sempre falo também, não importa se você roubou um real, você roubou um milhão ou dois milhões, você roubou. Não interessa o valor, você roubou. Tá, senhora presidente, eu só quero deixar aqui realmente a minha satisfação em relação a esse vídeo que esse servidor que trabalha aqui, inclusive, conosco, e acho que à noite ele dá aula de história, esse professor. Tá? Que quando as pessoas fazem esse tipo de situações, que vão fazer um debate político, um debate aberto, um debate legal, e não com ofensas que nem foi feito nesse vídeo, caluniosas, realmente pegou muito, muito pesado nas palavras que esse professor colocou nesse vídeo, inclusive falando muito mal, ofendendo as pessoas que votaram na presidente Dilma, as pessoas de Jaraguá do Sul, que foram praticamente 35 ou 40 mil pessoas de Jaraguá do Sul que votaram no PT, e essa pessoa não ofendeu somente a mim ou a minha família, mas ofendeu as pessoas realmente que votaram na democracia do Brasil. Obrigado. Vereador Jefferson.
Vereador Jefferson de Oliveira. Senhora Presidente, senhores vereadores, novamente. Senhora Presidente, na sessão passada a gente abordou o assunto referente à carga e descarga do calçadão, né? Onde foi feito um pedido para o setor de trânsito, no qual ele nos respondeu, né, que tinha sido proibido lá, foi retirada as placas de carga e descarga, e atrapalhou muito o trabalho dos comerciantes daquele local. Então, a resposta vinda do setor de trânsito, né, foi que eles enviaram ao tenente-coronel do batalhão, dizendo que, diante da necessidade em atender as cargas e descargas de mercadorias, comércios da região central, Avenida Marechal Deodoro da Fonseca, solicitamos a Vossa Senhoria que diariamente esta via esteja interditada das 7h30 às 9 da manhã, a fim de que os estabelecimentos comerciais possam efetivar as mesmas. Salientamos que os veículos não poderão utilizar-se da ciclofaixa ali existente para esse fim. Então, só para deixar bem claro, né, que a gente falou em planejamento, primeiro foram lá, notificaram vários caminhões que estiveram naquele momento, sem sequer o setor de trânsito comunicar o Comando Geral da Polícia Militar de Jaraguá do Sul, simplesmente foi lá e tirou as placas e disse agora não pode estacionar. Então, a desinformação na comunicação para com os munícipes ficou, né, atrapalhou muito, né, aquelas pessoas que estavam ali naquele momento. Só que com essa situação desse ofício, com essa mudança que eles fizeram, os caminhões que vão fazer a carga e descarga ali no calçadão, eles são obrigados a ficar parados no meio da rua. Porque na ciclofaixa ele não pode ficar. Eles são obrigados a ficar. E as pessoas que trabalham nas lojas, que precisam ir para o estacionamento dos seus comércios, os moradores, se eles não podem andar na ciclofaixa, e se eles não podem passar no meio da rua porque está cheio de caminhão, porque não é um, dois, ou três, ou quatro, o que eles vão fazer? Segundo a situação. Rafael, dá só apertar? Segundo a situação, temos ali, né, a faixa de pedestres e também a ciclovia. O setor passa os carros e a calçada, que vocês veem que o tamanho é bem grande, certo? Eu estive hoje de manhã lá, no lugar onde um polícia estava realmente com os cones proibindo a passagem de carros e pessoas porque os caminhões estavam lá. Então, diretamente, quem mora lá não tinha acesso, né? Ou, de repente, iria passar por lá, mas era obrigado a passar na faixa de ciclista, que é proibido. Então, o policial tinha que multar. Mas uma situação é que, se houver uma ocorrência no momento em que o policial está trabalhando, cuidando dos carros ali, ele é obrigado a sair. Ele saindo dali, isso vai virar uma bagunça, senhora presidente. Por quê? Quem que vai dizer para os carros passar ou não passar? Qual é o critério usado? Simplesmente o trânsito jogou uma situação no qual a polícia é obrigada a resolver agora, sem sequer, no primeiro momento, comunicar o comando da polícia militar. Está ali os caminhões, no meio da rua. Então, se algum carro fosse passar ali no dia de hoje, era obrigado a passar na faixa de ciclista, que não pode. Mas o policial estava ali, ele ia ter que multar ou alguma coisa parecida. Então, a lei que se botou agora é que vai continuar assim até dezembro de 2015. Simplesmente não consultou os comerciantes, não consultou, quem sabe, os vereadores para que pudessem opinar, ou o setor do comando da polícia, que também está diretamente com o trânsito da cidade. Ali está o calçadão, onde na conversa com o policial no dia de hoje, ele nos orientou de talvez essas muretinhas vermelhas ali, ó, de fazer uma calçada compartilhada, onde que essas muretinhas vermelhas entrariam um pouquinho mais para dentro,
O ciclista, no momento de carga e descarga, ele poderia passar um pedaço da calçada e ainda os caminhões poderiam estar estacionados nesse período de 7 às 9 da manhã para fazer a sua carga e descarga. E além disso, ainda a rua da Marechal Deodoro está liberada também para passagem de carros. Que hoje de manhã a imprensa esteve no local também, viu o movimento que criou nas ruas laterais, né, do sindicato, o movimento que aumentou demais as filas, pessoas chegando atrasadas no serviço devido a estar fechada essa via. Então, simplesmente não se planejou nada, não se teve respeito nenhum pelo comerciante, pelas pessoas que passam ali, pelas pessoas que trabalham ali, precisam entrar com seu carro ali, sendo que, vereador Pedro, segundo o prefeito, é respeito por Jaraguá do Sul. E eu não estou vendo respeito nenhum nessa situação aí. Infelizmente, o respeito está sumindo. Tá? A opinião do povo de Jaraguá não está valendo nada. Simplesmente se faz as coisas e se diz que faz dentro da lei. Se diz que faz dentro da lei. Mas eu tenho uma situação aqui, vereador Lide Governo, no qual o José Antônio Zapella, inclusive, ele fez uma solicitação, através de protocolo, no dia 25 de 3 de 2015, que ele pede para sinalizar uma rua que foi asfaltada em janeiro deste ano, que há risco de acidentes devido à área de lazer utilizada por crianças, é a rua Leopoldo Augusto Winkler. E ele pediu um retorno para o prefeito, até hoje ele não teve. Estivemos hoje atrás dessa informação, e a informação disse que o serviço está em programação e vai verificar com o responsável pelo departamento para providenciar. Mas, como a prefeitura segue todos os trâmites da lei, vocês veem aí a vigilância sanitária fechando os mercados, né? As multas ocorrendo no calçadão, porque as placas não estão lá, foram sinalizadas. O artigo 88 do Código de Trânsito Brasileiro, ele diz, no capítulo 7 da sinalização de trânsito, que nenhuma via pavimentada poderá ser entregue após sua construção e reaberta ao trânsito após a realização de obras ou de manutenção, enquanto não estiver devidamente sinalizada vertical e horizontalmente, de forma para garantir as condições adequadas de segurança na circulação. No parágrafo único, nas vias ou trechos de vias em obras, deverá ser fixada sinalização específica e adequada. A lei diz isso. A lei está aqui. E o nosso diretor de trânsito não cumpre a lei. Existem crianças lá na rua em que aquele senhor mora, na Augusto Winkler, correndo risco, inclusive, por falta de sinalização, e a nossa prefeitura, que atualmente cobra todas as situações legais, tanto no trânsito, que se alega nas placas, na vigilância sanitária, que se cobra muito, né? No IPTU, que nós moradores estamos sendo executados através de advogados e pagando honorários advocatícios, porque a lei tem que ser cumprida. Mas a nossa prefeitura não está cumprindo a lei. A lei não está acontecendo. E isso sim traz risco para nós moradores de nossos bairros, que às vezes não se implanta uma faixa elevada numa via rápida, que todo mundo sabe que há muitos lugares de velocidade e que poderia ser feita alguma faixa elevada para diminuir os acidentes que vêm acontecendo, que nos últimos anos é um dos maiores índices de morte em Jaraguá do Sul, e a lei não está sendo cumprida pela Prefeitura Municipal de Jaraguá do Sul. Então, cadê o respeito para nós munícipes aqui de Jaraguá do Sul? Isso nós temos que cobrar, estamos aqui defendendo essa situação, porque nós somos cobrados no dia a dia. Na minha ordem do dia, tive um cidadão falando da saúde, agora mais um do trânsito, agora o caso dos comerciantes, que o vereador João, que o sindicato, como é
ativo na situação em defesa dos comerciantes, eu acho que ele também deveria se manifestar essa situação. Não houve manifesto referente ao sindicato em relação a isso. Eu acho que ele deveria estar presente e cobrar do setor de trânsito, não só que ele comunique essas mudanças através da imprensa, mas que também cumpra as leis que no qual está específica em nossa cidade, que não estão sendo cumpridas pelos órgãos públicos. Então, fica aqui minha ingratidão em relação... 10 segundos, por exemplo. Em relação a esse assunto, porque nós estamos sendo desrespeitados realmente, sem sequer sermos consultados. E vocês viram que a opinião do eleitor, na hora do voto, vale muito. Então, precisamos sim ser participativos nessa situação em que vem buscar melhoria para Jaraguá do Sul. Obrigado. O vereador Arlindo Rincos. Senhor presidente, vereadores, aos alunos, boa noite. Eu quero fazer em dois momentos a minha fala aqui, os 10 minutos que me cabem. Eu quero, primeiramente, falar sobre o que o nobre vereador comentou. Uma opinião própria, a opinião de uma pessoa que às vezes não está feliz aos rumos que nosso país está seguindo, uma opinião dele, talvez não feliz, porque quando eu subi eu também chamei ele, conversei com ele e cobrei dele uma postura mais sensata. Mas uma opinião gerou essa discussão. Mas isso aí o Brasil todo está brigando que nós tenhamos um país melhor, que busque... Temos condições de ter um país mais digno, mais justo, mais sensato. Então, talvez uma opinião dessa abalou algumas pessoas. Por que a Polícia Federal está trabalhando tanto nesse país ultimamente? É uma pergunta que eu deixo. Não sei. Não trabalhava antes, por quê? Hoje está trabalhando mais. Então, essa pergunta no ar. Dados, muitas vezes, burlados, estatisticamente, sabemos só aumento de 80% da energia elétrica nesse ano. Sabemos que o desemprego está aí assolando nosso país. E vocês, jovens, que vão para o mercado de trabalho, acredito eu que devem estar sentindo muita dificuldade. Por quê? Nosso país está uma maravilha, nosso país está uma beleza, gerando emprego, estamos ganhando um salário digno, temos condições de boas escolas. É o nosso país, é o futuro de vocês. Vocês, alunos, vocês são o futuro. Ou nós estamos errados quando a gente se expressa, ou nós somos amordaçados por uma opinião omitida. Isso é ditadura, não sei. Eu não vivenciei a ditadura, mas eu li sobre a ditadura. Então, uma reflexão que eu faço para os senhores, vereadores, e aqui os jovens estudantes, o que é que nós queremos? É um aumento. Uma opinião postergada, colocada numa face, feito na sua casa, por um professor indignado. Como muitos no nosso país estão. Muitos, não são poucos. Eu também fui ofendido por algumas pessoas. Mas eu não perco tempo com essas picuinhas, porque eu tenho muitas ocupações a ser feita. Eu tenho muito trabalho para fazer. Eu, como legislador, eu não dou a menor atenção para isso. Porque eu luto para o nosso Jaraguá do Sul. Eu quero buscar o melhor para a nossa cidade, nosso país. Por isso eu fui eleito e por isso eu não dou atenção a esse tal do Face, que é uma terra do ninguém e de todos ao mesmo tempo. Porque ali
todos dão a sua opinião, muitas vezes sem saber o que estão fazendo. Ou dando a opinião, ou criticando, às vezes, sem ter conhecimento de causa. Então, deixo os jovens aqui, no futuro, refletir um pouquinho sobre isso aí. Eu quero agora mostrar uma coisa útil para vocês jovens. Hoje estive numa escola à tarde, acompanhando um trabalho dos jovens. Um trabalho bacana, um trabalho que eu vou mostrar um videozinho e depois eu vou falar um pouco. Acompanhe o videozinho. Bastante interessante e propício para o dia de hoje, realmente é estudando, é buscando conhecimento que nós vamos ter um país melhor. Eu quero agradecer ao professor Marcel, da Escola Abraço Ribeirão Cavalo, que fizeram um trabalho brilhante hoje com uma disciplina que muitos alunos têm dificuldade, que é a disciplina de matemática, onde que ele envolveu todas as crianças desde a quinta série até o nono ano. Então, realmente, isso é positivo, é dessa forma que nós vamos fazer o nosso país. É ter pessoas que venham, façam as coisas importantes e úteis para o nosso país. Então, é dessa forma, eu quero deixar um abraço à diretora da Escola Abraço Ribeirão Cavalo, por essa iniciativa, onde que esse projeto aqui vai ser mostrado e desenvolvido na Feira de Matemática na nossa cidade, nos próximos dias. Então, é dessa forma que a gente tem que trabalhar, junto com os alunos, junto com as escolas, buscando o melhor para nós de Jaraguá do Sul. Então, agradeço a atenção de todos e muito obrigado, senhora presidente. Questão de ordem, presidente. Vereador,
Questão de ordem. Ok, vereador José Osório. Presente. Por motivo do adiantamento da hora, em consideração aos alunos que precisam se retirar, eu dispenso a minha palavra livre. Muito obrigado. Eu agradeço a compreensão, vereador José Osório. Minha nobre presidente, também dispenso a minha palavra livre. Ok, obrigada, vereador Eugênio. Vereador Pedro Garcia. Vereador Pedro Garcia. Senhora presidente, senhores vereadores, alunos, dois minutos, só bem rapidinho, uma para dizer ao vereador que nos antecedeu antes, que vou verificar essa semana sobre a tal carta que o trânsito enviou para a polícia, porque eu sei que nenhuma providência estava sendo tomada no calçadão. O trânsito estava funcionando, a partir de amanhã vou verificar, fui informado pelo diretor de trânsito que nenhuma providência tinha sido tomada. Vou trazer aqui para esta casa. Dizer também que sobre a faixa de domínio que o vereador Alindo falou aqui, foi bom, vereador, o senhor levar esse assunto lá para a VEV. Eu tenho locais que nem eu não sabia, para o senhor ver hoje a faixa de domínio, passagem de nível, linha férrea, nós temos alguns lugares 10 metros mais 15 não edificante. Eu fui procurado por uma empresa há poucos dias aqui da BR-280, onde que tem 15 metros e mais 15 metros, mais 20. Alguns lugares 15 mais 15 é 15 mais 20. Temos várias construções. Aqui no centro, prédios que foram deixados fazer a construção há tempos atrás, não fiscalizado, hoje não podem receber o habite. Temos um problema sério disso, a ponto, vereador, que como é uma lei federal, ele veio ao Mariane para que lá no Congresso, lá na Câmara Federal, mude essa lei. Nós temos, por exemplo, alguns casos de metragens, locais urbanizados, que nós devemos ter uma medida. Locais no interior pode ter outra medida. E nós hoje estamos com um sério problema na cidade por causa da distância. Se fosse assim, nem a nossa Câmara de Vereadores podia estar funcionando aqui devido à distância do trilho de trem. Então é um caso sério. Só para o senhor ver sobre esse assunto, eu já fui 3 ou 4 vezes no DENIT, há 20 dias eu fui por causa de uma empresa, né? Fomos conversar e eles só nos dizem assim que a lei federal tem que vir de cima para baixo. Então eu estou fazendo bem rápido, vereador, para dizer para o senhor, foi bom o senhor levar esse assunto, quero ser parceiro nisso, porque há muito tempo estamos lutando. Eu tenho 3 casos de comércio na Rua Joinville que estão com o mesmo problema e nós temos que fazer alguma coisa. O senhor queria se... Bem rapidinho, o vereador está em cima do horário. Vou dizer, vereador, que nós estamos já empenhados há algum tempo, não somente eu aqui de Jaraguá do Sul, como Curupá, Guarani, Massaranduba, toda a região, mesmo Massaranduba não sendo afetada diretamente pela linha de trem, mas todos esses vereadores estão empenhados e nós estamos marcando nos próximos dias aí uma reunião, tanto com a NTT, DENIT e o ALL, justamente os 3 órgãos que competem a essa discussão e possamos dar essa compreensão juntamente com o planejamento da nossa cidade. Me chama que eu vou estar junto. Parabéns aos estudantes, parabéns por aderir sempre a esse projeto. Eu tenho conversado muito com o pessoal da Lino Floriani, né? Depois nós vamos conversar de novo. Um exemplo para todos, senhora presidente, para todos os estudantes. O pessoal hoje nem faz mais a formatura com dificuldade. Nós temos o pessoal da Lino Floriani que eu estou auxiliando eles. Estão preparando, vamos fazer uma baita formatura, uma confraternização muito importante. Parabéns para vocês, parabéns a todos. Obrigado. Concluídas. Concluídas as manifestações dos senhores vereadores, agradecemos a presença de todos. Encerro a presente sessão e convoco a sessão ordinária itinerante para o dia 3 de setembro de 2015, quinta-feira, às 18 horas, a realizar-se no bairro Nereu Ramos, no Salão da Igreja Nossa Senhora do Rosário. A todos uma boa noite. Peço que os alunos, então, pela ordem ali estipulada dos nossos funcionários, venham aqui para fazer os registros. Muito obrigada.